Oi, gente, agora há pouquinho aí eu vi um vídeo aqui em casa, escutei a voz dar uma penada no vídeo, me deu um medo. Eu peguei logo o fone assim, fui tirando tudo. Ixi, meu Deus do céu, meu coração ficou assim, ó. Ontem à noite também eu vi e não consegui dormir à noite. Muito ruim, viu? Meu Deus do céu. Desisto. Hoje eu venho aqui no meu irmão, ele de novo. É uma banguelinha assim do lado, dá medo. Assisto, o nome do vídeo como é, deixa eu lembrar. Sim, som de alma penada, dá medo.